espadinha pequena. Silenciar esse troço aqui. Foi isso. Então, tá aí, primeiro peixinho no currículo. Tá aí a isquinha. E vamos lá. Beleza, perdi o iscão. Perdi o iscão e a isquinha junto. Ah, não, cara, mais uma não. Vou ficar esperando aqui até boiar. Aí fiquei boiando, cara. Fui lá e peguei, não pegou a linha na hélice. Só que ainda bem que eu vi, pegou na hélice, eu já pá, já matei o motor e consegui tirar já correndo tudo. Aí só tem que baixar o motor. De boa? Ei, vamos direto lá no ponto lá, pô. Vamos. Tem uma alavancazinha ali. Deixa eu puxar. Tá vendo a alavanca lá do lado lá, ó? Do outro lado, ó, tá do outro lado. Deu? Não, essa aqui não, essa é isso, essa aí. Baixa ele aí. Levantou, baixa o motor. Mais um. Travou ainda. Aê. Show. Ei, vamos lá? Bora. Vamos trocar o motor direto lá. Aí eu toco pra caramba. Entrou o primeiro peixe. Vamos ver o que que é. Tá batendo, batendo, batendo. Oh! Veio perto e tomou-lhe linha. Entrou o primeiro pampo. Baita, hein? Baita pampo, olha a tomada de linha desse bicho. Tá na mão. Saiu o primeiro pampo. Bonito, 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 bonito. Tá aí, ó. Pampinho.
bonitinho. E aí? Entrou mais um. Pampão. Olha a nave! Nossa, que lefa! Baita pampa! Olha aí a nave! Pampão! Agora é forte, hein? Mais um. Sargo! Olha aí, galera! Isso é um sargo! Aí, ó! Sargão! Nem vamos enrolar muito. Deixar o bichinho pra vir. Já foi! Ó! Jiguezinho que tá pegando aí de Gênesis, meu preferido, né? Pindoca.